Seu carro está fazendo barulho ao frear, isso pode indicar um desgaste no sistema de freio, disco e pastilha. As pastilhas de freio são itens de desgaste que precisam ser verificadas regularmente. Elas possuem medições em milímetros através de uma régua de cores. Cor verde, de 12 a 8 milímetros, indica que as pastilhas estão boas para uso. Cores amarelas, de 6 a 4 milímetros, indicam já um nível de atenção, que pode estar próximo da troca da pastilha. E o vermelho, que vai de 3 a 2 milímetros, é troca. A pastilha já está com alto índice de desgaste, tem que ser trocado. E tem que ser verificado também o freio, o disco de freio, quanto à espessura do disco, se ele está na espessura correta ainda para uso. Adiar a troca pode comprometer o seu sistema de freio, comprometer disco de freio e encarecer mais ainda o serviço de troca. Ao perceber qualquer ruído, agende uma verificação e dirija com mais segurança.